Fala rapaziada, Sniper era 21 aqui na área. Começando mais uma caçada aí, rapaziada. <laughs> tá aí, ó. Minha velha companheira. Rolf de de quarta geração. Calibre 5,5. Gás Rant 55. Bonequinha 4x32. Beleza. Monte de aposentação de impacto. Scopcão lateral é chumbinho utilizado aí tá caçada aí ó Riff pro max beleza e é isso aí galerinha é passando aqui também para agradecer aos inscritos aí do canal já estamos já quase batendo a meta aí dos 8k e é isso aí galerinha vamos se inscrever deixar o like compartilhar ativar o sininho da notificação beleza fortalecer aí é isso aí, galera. Agradeço demais aí e vamos que vamos. Galera, é... eu vim dar uma olhada aqui na em duas tatuzeiras que eu botei ontem, beleza? Vamos ver se vai ter algum resultado. Chegando aqui, galera, na tatuzeira aqui. Ó. <coughs> vamos olhar se ainda <coughs> alguma coisa. É nada, galera. Ó, tem nada. Beleza, mas tem a outra armada ali embaixo. Ainda vamos dar uma olhadinha lá. Vai na outra lá, rapaziada. volto com vocês, viu? Aí, galerinha, chegamos aqui na outra tatuzeira aqui, ó. Deu nada também. Hoje não é Foi meu dia de sorte hoje no tatu, não, viu? Aí, ó. Tá aí. Ó. Deu nada, galera Mas é assim mesmo, né? Vamos pra frente A Rambuzinha chama piano ali pra baixo vamos está dá certo nós pegar pelo menos uma Cuida, galera Vai deixando o like aí, viu? E aí, galera A Rambu tava pegando, mas não Botei a caixinha de som, mas as não vieram, não viu? O negócio está fraco Vamos dar uma voltinha Pegar aqui o caminho de casa. para ser que nós derrubar alguma jura aqui. Beleza. Qualquer coisa aí nós estamos voltando. rapaziada galera mandar aqui um salve beleza hoje o negócio tava complicado pra caça viu tu é doido mano. galera mandar um salve aqui para renato félix grande abraço aí meu amigo outro salve aí para vanilson da R1000, de riachão dos dantas sergipe é, outro salve aí para dival silva da bema 336 Estamos junto Outro salve aí para Caçador Extremo Oficial. Salve aí para o Martins. Brasília. É, outro salve aí para Caçador Piauiense. Tamo junto para parceiro. Salve aí para Gato Snipe Ninja 5.5. Tamo junto aí parceiro. É isso aí galera. Salve tá mandado aí.